começar aqui a estudar, quero mostrar para vocês que eu baixei as primeiras partes do curso, né, da parte A, tinha duas aulas disponíveis. Então, eu salvei aqui os textos, né, de introdução e o capítulo 1 e o capítulo 2. Tá? Eu vou até abrir aqui para vocês verem o capítulo 2 das políticas de leitura. É, eu já fiz até aquele quiz, né, e tal, mas eu baixei e vou dar uma olhadinha. Eu baixei os outros, eu já li as introduções e o capítulo 1, tá vendo? E aí aqui eu fiz um resumo. Eu queria explicar para vocês como que eu faço um resumo nesses casos aqui, tá? Que eu não vou precisar desse material para estudar, para fazer prova, como se fosse para faculdade, é diferente. Então, só um minutinho que eu vou virar a câmera. Então é o seguinte, quando eu vou fazer um resumo para fazer algum trabalho da faculdade ou fazer prova, eu tento colocar ele em ordem de capítulos ou ordem cronológica, dependendo da matéria, né? E eu tenho até aqui, ó, um resumo para mostrar para vocês, de exemplo. Vai ficar meio trocado, mas acho que dá para ver. Ó, aula 1 e aqui embaixo aula 2. Aí a aula 2, como é maior, ela tá em datas, tá vendo? Tá em datas meio que em ordem cronológica para eu poder estudar e seguir uma sequência, uma linha de raciocínio de tantos anos a tantos anos, o que que aconteceu, né? Tem uma ideia assim, mais ou menos. Essa matéria aqui é de Geografia na Educação 2, tá? Aí eu faço assim, aqui tem os resumos das aulas para poder fazer a prova, né? Para conseguir estudar para a prova, tá? E tem, eu não sei exatamente quantas aulas tem aqui, porque isso aqui é bem antigo. Não é para ser bonito, né? É para ser prático. O que que eu faço também? Quando eu tô lendo, vocês viram no vou ver aí nos slides, quando eu tô nos slides, nas próximas cenas, que eu grifo, eu vou lendo e vou grifando pontos importantes, porque se você se empolgar, você pode grifar tudo e depois não vai adiantar nada, porque você vai ter que ler o texto inteiro novamente. Então, assim, leu aquilo ali, você acha que é incomum, que é diferentão, que pode cair na prova ou no trabalho, vai ser útil no futuro para você, aí você grifa a frase, o ponto principal. Depois que eu grifo aquela frase, aquele ponto que eu acho importante ter destacado para, se eu precisar consultar o material, eu encontro aquilo com facilidade, eu venho aqui e anoto. Ou anoto, como mostrei da outra vez, vou mostrar agora mais uma vez. Ou eu faço assim, que são só palavras-chave, eu leio a palavra-chave e eu lembro do conteúdo que eu li, né? A essência, aquilo que eu preciso, eu lembro. Aí eu vou lá, consulto ou nem preciso, porque a palavra frase. A palavra frase. Porque a palavra-chave me ajuda a recordar do assunto, tá? Ou. Então, ou faz daquele jeito, com um pouco mais de detalhes, para poder ser material de estudo para a prova. Ou eu faço assim, só com palavras-chave, ou eu faço assim, que tem uma palavra-chave, né, o que que é, e uma breve explicaçãozinha, para poder só relembrar mesmo, porque eu acredito que é importante, o assunto é importante, mas não é algo que eu vou precisar saber de cor, né, explicar aquilo, não, é só uma coisa para, se no futuro eu quiser relembrar, eu passo o olho aqui e eu sei aonde tá. Por isso que eu coloquei aqui, ó, capítulo 1, e coloquei que no capítulo 1 explica que o curso é dividido em 4 partes, A, B, C e D, e explica, por exemplo, a parte A, que fala sobre noções fundamentais sobre a alfabetização, aí explica o que esse conteúdo significa. A parte B foca na literacia emergente, aí explica o que significa. Aí a aprendizagem da leitura e escrita é a parte C. Aí eles fazem também um
condensado ali do assunto. E na parte D, que fala dificuldades e perturbações na aprendizagem da leitura e da escrita, eles também fazem ali, né, uma explicação de como vai ser esse conteúdo. Então, o capítulo 1 é basicamente isso aqui, é explicando parte A, B, C e D, né? E aí, o capítulo 2 eu vou ler e vou fazer esse mesmo esquema aqui. Vou colocar capítulo 2 e vou colocar palavras-chave com breves explicações, porque eu vou precisar, né, futuramente eu vou precisar desse conteúdo para responder os quiz, né, para fazer as tarefas do curso. Então, é isso assim, é assim que eu faço o resumo. Se eu vou fazer um resumo para postar no Instagram, eu vou ler o material, eu vou marcar os pontos-chave e depois eu vou fazer anotações, tudo de um jeito mais bonitinho, né? Vou fazer um título mais bonitinho e vou colocar o resumo, né? Aquilo que eu achei mais relevante do texto, eu vou colocar ali. Mas se é pro dia a dia, se é para estudar, né? Ali a grosso modo, assim já tá ótimo, tá bom? Eu não sei se ficou claro, mas eu vou tentar resumir para vocês as dicas, né? Então, vamos lá. São três tipos de resumo que eu mostrei para vocês. Primeira coisa que tem que ser feita é ter o material e ler o material. E baseado no título e subtítulo, você vai procurar os pontos principais que você precisa destacar no texto para poder fazer uma consulta futura. Destacou os pontos principais no texto, no PDF ou no livro que você tem físico? Aí você vai fazer as anotações, vai fazer breves anotações, tá? Não é para anotar tudo, um parágrafo inteiro, porque você vai te tomar tempo e não vai te ajudar em nada. Então, fazer breves anotações, que são ou anotações em ordem cronológica, com um pouco mais de detalhe, você escolhe, ou anotações de palavras-chave, que vão te ajudar a lembrar do conteúdo, ou anotações que é um ponto-chave com uma breve explicação. Ok? Então, acho que agora ficou mais claro, ficou mais resumido. Ó, por vias de curiosidade, para não ficar faltando nada, esses são os resumos que eu mostrei para vocês, ó. Palavras-chave, esse aqui com mais detalhes e esse aqui, né, com só a explicação de alguns pontos principais. E aí, quando eu quero fazer um resumo mais bonitinho, aí eu faço assim, ó. Olha, aí aqui eu separei, eu falei sobre a nova lei de estágio, coloquei no meu Instagram isso aqui. Então, separei os capítulos das leis e coloquei alguns pontos principais que seria interessante saber. Aí assim é para quando eu quero um resumo bonitinho, e sabe, para pôr no Instagram. Aí eu faço assim, esse eu fiz um mapa mental, tá vendo? Acho que só tem esses três, os outros estão nesse caderno aqui, mas eu não vou mostrar. Mas, basicamente, é assim que eu faço quando eu quero que fique bonitinho. Se vocês quiserem dicas também de resumos assim, ó, mais bonitinhos, pode deixar aí nos comentários. Mas os práticos do dia a dia são esses aqui. Eu tava pretendendo ler o capítulo 2 hoje, são 27 páginas, é o maior que tem. Os outros textos não são tão grandes, mas eu não vou ler agora. Ó, são 4 e pouco, hoje é sexta-feira, eu vou ficar à toa agora. Cansei, já fiz muita coisa. Eu falei que ia ficar à toa, né, mas tem roupa pendurada aqui, que eu não sei se tá seca, pra me recolher. E tem roupa na máquina pra pendurar, que eu vou pendurar aqui. E eu vou dar uma ajeitada nessa cozinha também, antes de fazer a janta. Daqui a pouco é hora. Hoje é sábado, ó, dia 13, abriram aqui na plataforma a página para poder se inscrever nas disciplinas do semestre, né? E eu tenho essas três aqui para me inscrever. Essas aqui de baixo são todas optativas e eu já cumpri as horas das optativas, que fica bem aqui, tá vendo? Optativa 420, já fiz 420 horas. E aqui que falta algumas, né? Falta algumas horas, 25, 225, 240 horas falta aqui. Que eu vou cumprir. Gente, tão bom ver esse negócio aqui todo verde, ó. Aí vou cumprir com essas disciplinas restantes aqui.
Só isso. Três disciplinas, último semestre, acabou. Gente, eu trouxe esse vídeo até hoje que eu queria mostrar pra vocês, né? Eu fazendo as inscrições da disciplina. E logo, logo eu já vou começar a me organizar pro semestre, pra começar bem. Então, inscreva-se aqui no canal pra acompanhar tudo. É, curte o vídeo, compartilha, né? Fala com seus colegas sobre o canal. E a gente se vê no próximo. Tchau!